Segura flash, segura a flecha, segura a flash, segura a flecha, ae flash, aí flash, ô flash, que luxo, solta flash, galera, esse aqui não vai ser solto não, hein? Vou mostrar o vídeo a vocês, fazia tempo que eu peguei esse galo, não estava conseguindo, tá endoidecendo os campinhos, né? ele não. Hum, toma! ser preso viu? depois eu faço a soltura dele aí beleza hoje 2 de fevereiro viu? flash na pegada tirando um galo aí que eu não tava conseguindo pegar muito fazer vídeo aí pro grupo do estaboqueiro quem cria bom é nós a dos pássaros enfim para todos os grupos aí viu lapião ali ó um vídeo ainda agora e tirei quem eu queria tirar agora aqui, viu? Quando a fêmea casar, eu faço a soltura dele, viu? flash oh, flecha, aí. Só de bico, viu? Todos os grupos que participam aí. As mães ciridosas, as mães top de presa, as mães de sertão. Enfim, a todos. flash na pegada aí. Tirando um covarde aqui, viu? quando é um galão, um covarde.